Esse é um casal com sérios problemas na cama. E acredite, isso representa bem a minha vida, até poucos meses atrás. Olá, seja bem-vindo. Meu nome é Marcelo Nogueira e eu vou compartilhar aqui com você, nessa breve apresentação, um antigo método caseiro pouquíssimo conhecido, mas muito poderoso e eficaz, que vai te dar o controle total do seu tempo de ejaculação